que não, mas cansa. Tem aqui muito espaço aqui à frente, se quiserem. Isso aqui é agradável estar sentadinho. Mas estraga, não custa nada, não custa nada. Está aqui muito, muito dance floor para desfrutar. Esta última que tocámos foi uma original nossa. Ainda tem a letra parcial, já tem a letra toda. Diz-me tudo, não sei. Pronto, talvez tenha a letra toda, talvez não. Está tudo em construção, não é? Sica viral. Estão a gostar? Mais ou menos. Muito. Mais ou menos. Vão bem, que isto depois vai ficando melhor. Isto nós, pelo menos. Como é que é? Há mais alguma coisa a adicionar, Sr. Rui? Queres que eu diga mais alguma coisa, não? Diz que somos aletardos, só para o pessoal perceber. Diz esta música é, chama-se Algo de Errado Comigo. You don't you know what's happening. These rise, swallowing.